Maravilhoso. A Cris, que eu falei, fez a iluminação. E acho
acho que é isso, é isso, é isso. André Galhardo, que fez a minha make, meu cabelo, fez o clipe de Por Que Brigamos, que vai lançar logo menos aí no seu computador, vocês vão poder ver. E obrigada, gente. Não tem muitos, mas em breve terão mais, tá? É um problema mercadológico, vamos dizer assim. Muito obrigada!